quer saber? Dá um giro. O Portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro. Para tudo, gira comigo no programa Eu Me Cuido e Você. De volta aqui a minha nutricionista Marcela Müller. Atenção, mulherada, porque esse programa é especial para vocês. E atenção, homens que estão sofrendo nessa fase com a mulherada. Também é para vocês. Então, vocês vão perceber que vai ter muitas dicas e vocês vão entender o que está passando com você, que às vezes você ainda não se deu conta. Porque, olha, você não tem noção o tanto que eu já deixei a minha Nutra aqui doida. Ela falou assim, Lê, fala para mim o que você está sentindo. Quase que eu encho a folha de sulfite da minha Nutra aqui. Porque é inacreditável a alteração de vários fatores que eu tô tendo na minha vida. Mas eu vim aqui para explicar tudinho para vocês e para me salvar, né? Porque viver assim ninguém merece, Marcela. Com certeza, né, Lê? E é bom até você falou sobre os homens, eles entenderem as mulheres melhor, porque aí eles vão conviver, eu falo até com elas um pouco melhor, porque essa fase que a mulher começa a entrar, que a gente vai falar um pouquinho do climatério e da menopausa. Então, assim, a Lê já tá começando a ter alguns sintomas que a gente fala que ela pode estar entrando nesta fase, porque a mulher, ela vai entrar na menopausa, vamos colocar entre 45 e 55 anos. Isso depende de uma mulher para outra, mas a hora que a gente começa a avaliar alguns sintomas, que a gente fala que essa fase é do climatério, é claro que tem alguns exames específicos que a gente consegue começar a avaliar de acordo com os sintomas que você tem. Mas dois exames que a gente sempre fala é o LH e o FSH. A hora que você vê começar a alteração neles, a hora que você vê que eles estão bem altinho, essa mulher ela já está começando a ter alteração hormonal, ela já está começando a ter quedas, né? Progesterona, estrogênios, dois hormônios que são muito importantes para nós. Testosterona também é importante, mas na hora que a gente começa a ver essa queda desses hormônios, aí a mulherada começa a ter muitos sintomas ruins, mas se tiver um acompanhamento para a gente conseguir equilibrar essa parte hormonal com alimentação, com atividade física, a gente equilibrar aí várias coisas, que a Lê tá tendo tantos sintomas, que calma, Lê, que vai, a gente vai resolver. Então, essa fase que eu chamo, que a gente chama ela de climatério, então a gente vê que ela vai começar, ela fica mais ou menos um ano, né, a paciente, vocês ficam nessa fase mais ou menos um ano, e a gente consegue ajustar várias coisas na alimentação e na suplementação, ou também até uma reposição hormonal, isso vai ser de acordo com as queixas que a paciente tem, o médico que vai poder avaliar, o nutricionista junto, porque se não tiver uma reposição hormonal, pode ter também fitoterápicos. Então, assim, são várias coisas que a gente vai conversar para eu entender o que ela está passando, para a gente ajustar tudo e ela viver super bem. Gente, é realmente de tudo isso que eu preciso, porque, e assim, é muito interessante, porque às vezes a pessoa não se dá conta. A gente está numa correria tão grande, numa agitação tão grande, que às vezes você não percebe algumas alterações que você está tendo e que você está sofrendo com isso e você não vai atrás. Que nem começa aos poucos. O meu começou com insônia, demorar para dormir, acordar a noite toda, de manhã não querer sair da cama, aquele cansaço, aquela coisa louca. A menstruação, um mês adianta, outro dia, o outro mês atrasa. Então, são pequenas alterações, só que depois que começa a listar, você vê que são várias alterações ao mesmo tempo. Irritada, então, não briguem comigo, hein, gente? Porque vocês não têm noção do jeito que a pessoa anda. Então, se você vai somando tudo isso, são vários fatores que tem como se resolver, só que você, às vezes, não se dá conta do que está acontecendo. E, Marcela, e o que fazer? Eu vou fazer 49 anos agora, mês que vem, dia 21. Aceito os parabéns de todos, viu? Podem mandar bastante parabéns, que eu adoro fazer aniversário. Só que, com certeza, eu quero fazer um aniversário de 49 melhor do que eu estou hoje. E tem tratamento para isso? Eu tenho como passar por um climatério, passar por uma menopausa sem tudo isso, pelo amor de Deus?
Com certeza. E essa fase é assim. A gente tem que pensar, avaliar todos os pontos nessa paciente. Por quê? É uma fase que ela não tem que falar assim, meu Deus, agora eu não vou conseguir mais viver. Porque parece que, né, ela não consegue mais ter libido, ela não tem mais energia, ela tem dificuldade para ganhar massa, para perder gordura. Ela começa a ter várias dificuldades. Mas isso é tudo ajustado. É claro que vai precisar de acompanhamento médico e nutricional. Porque várias coisas vão impactar ali. E a dieta, ela é super importante. Falo, não é porque eu sou nutri que eu vou falar muito aqui da dieta, mas ela é muito importante. A gente tem que ter uma alimentação super anti-inflamatória. Porque, ó, vamos dar um exemplo, se você for usar hormônio, fazer uma reposição hormonal. Porque hoje a gente pode ter a testosterona para reposição, a progesterona e também o estrogênio. Mas o nosso corpo, ele tem receptores. Se esses receptores não estiverem limpinhos, eu falo assim, né? Os receptores, a hora que colocar o hormônio, a gente precisa fazer com que ele se encaixe. Ele só vai se encaixar se você tiver uma vida saudável. E o que, que é essa vida saudável? Ter uma alimentação equilibrada, uma alimentação anti-inflamatória. Porque na hora que entrar o hormônio, para a gente ter o efeito benéfico dele. Então, tem os prós e os contras em relação à parte hormonal, fazer reposição. Então, isso também tem que ser muito bem conversado com a paciente. Se ela está disposta a usar hormônio, ela vai ter que fazer o acompanhamento médico. Ou então, se ela ainda não quer fazer uma reposição hormonal, tem alguns recursos que a gente faz na parte de fitoterápicos? Tem. Hoje tem várias coisas que dá pra gente usar. Mas, avaliando o exame de sangue, avaliando o estado nutricional da paciente, tá fazendo dieta? Tem uma alimentação super anti-inflamatória? Como que tá o estresse? Como está a hidratação? Como que está o sono? E a gente tentar explicar para vocês de uma forma simples. Porque assim, ó, a bioquímica, a fisiologia, ela deixa a gente maluco. Mas a gente tem que tentar falar para o paciente de uma forma simples, para ele começar a entender. Por quê? Se você está tendo desequilíbrio no sono, o que, que pode estar faltando ali? Qual o tipo de hormônio que pode estar deficiente? Progesterona. Então, se a gente conseguir fazer uma suplementação, você fazer até uma reposição hormonal da progesterona, sim, ela pode ser muito bem-vinda para você. Mas aí vamos avaliar esses pontos. Tem atividade física? Tem hidratação? Sua alimentação ela está super equilibrada? A parte do estrogênio, mesma coisa. A gente precisa avaliar muitos exames de sangue, né? E vários exames, por quê? Tem a parte que a gente vai depois falar sobre os seus exames, porque a gente não tem agora os novos exames, mas depois a gente vai falar muito sobre isso, porque pode ter muitas alterações no exame dela. Mas eu preciso avaliar muitos sinais e sintomas do paciente. Então, eu vou avaliar o exame olhando para o paciente, porque a partir das deficiências que você tem, a gente vai começar a ajustar. E junto com o médico, se for fazer uma reposição hormonal. Porque a hora que você tem um estrogênio, se você faz no seu exame, você tem estrogênio e estrona. Você pode ter uma quantidade pequena de estrogênio, um exemplo, o estradiol ali, tá pequeno, mas a sua estrona, ela tá alta. E a estrona, em excesso, ela pode ser prejudicial. Ela pode trazer vários riscos para nossa saúde, incluindo alguns tipos de câncer. Então, esses exames têm que ser muito bem avaliados para ver qual que é a necessidade dessa paciente, qual tipo de hormônio a gente vai conseguir colocar. Então, tem o estriol, tem o estradiol, tem a progesterona, tem a testosterona. Pode fazer vários tipos de reposições, mas tem que ser muito bem avaliado e os exames têm que estar conversando junto com a paciente para a gente conseguir aí equilibrar a dieta, uma alimentação totalmente anti-inflamatória, junto com essa reposição hormonal. Quando você se queixa de irritabilidade, vamos falar de irritabilidade e depressão, a Lê está se queixando bastante quanto a isso. Tem alguns neurotransmissores, vamos falar principalmente da serotonina. A gente produz ele, vamos lá, mais de 70% ele está no intestino. Então, como que tem que estar a sua dieta? Ela tem que estar alinhada. Porque se você tiver um intestino saudável, se você tiver uma dieta equilibrada, a sua produção de neurotransmissor ali no seu intestino, ela vai se aumentar. Então, tem alguns precursores de vitaminas que a gente pode usar na suplementação para aumentar mais a sua produção de serotonina? Tem, com certeza. Então, esse equilíbrio, essa avaliação ali que a gente faz minuciosa mesmo com o paciente, do exame junto com o paciente, ela é muito importante para a gente conseguir ajustar, alinhar tudo, para ela voltar para o retorno e falar assim, ó, Nutra, eu sou outra pessoa, eu sou uma nova mulher. Que matéria, o quê? Que menopausa, o quê? Tô me sentindo super bem. Gente, é exatamente isso que eu quero, porque não é fácil.
Eu já tinha essas alterações, só que assim, era quando eu ia menstruar. A gente já tem essa alteração também hormonal, né? Então, assim, a semana que eu ia, chegando próximo, a minha TPM era altíssima. Ela continuava durante o período de menstruação e também ficava uns 2-3 dias após a menstruação. Então, eu falo que eu tinha antes, durante e depois. Era assim, já era pesado. O Rogério olhava para minha cara e falava assim, você vai menstruar. Ele já sabia, era batata. Então, mas e o meu treino também rendia menos, era assim, a força ia lá para baixo. Isso uma semana. Agora, senti isso o mês inteiro, entra mês, sai mês, ninguém merece. Agora, existem todas essas soluções. E nós vamos fazer vários exames de sangue. Eu estou já com o pedido da Marcela. Vocês vão me acompanhar nos exames lá no Laboratório de São Francisco. Mas o que é importante é você, mulherada, se conhecer. E se a sua mulher, a sua esposa, está tendo esses sintomas e ela ainda não percebeu, você aí, namorado, marido, apaixonado, dá um toque nela. Porque, às vezes, a pessoa vai estar se envolvendo em tantas coisas que ela não está nem percebendo o que está acontecendo. Mas você que está do lado, está ali, está vendo. Dá um toque, porque é preocupante tudo isso, né, Marcela? E assim, a gente passa por fases, né? Falou, cada momento a mulher está passando por fase. A gente tem que tentar passar nessas fases, ter o menos problema possível, né? Porque ser mulher, claro, não é fácil, mas assim, a gente consegue ajustar tudo. E essa parte até da reposição, que às vezes as mulheres elas falam muito assim, ó, eu quero que a minha testosterona fique alta, minha testosterona está muito baixa. Mas a nossa testosterona, a testosterona na mulher, ela não é alta. A gente tem a testosterona mais baixa. É claro que a gente tem um valor ali de referência que a gente tem que estar dentro. E quando o estrogênio, progesterona, que dependendo cada mulher vai ter uma queda. Às vezes, não é só o estrogênio que caiu no seu climatério, vai cair também progesterona, que pode cair também testosterona, mas cada uma tem uma queda. E cada uma vai ter um sintoma que a gente vai conseguir ajustar. Mas assim, essas quedas, se a gente conseguir, vamos falar do estrogênio. A mulher que ela tem uma predominância mais estrogênica, ela não tem muita queda do estrogênio. Ela vai precisar de uma reposição do estradiol? Não, não necessariamente. Às vezes, se ela, ela tem um estresse gigantesco, ela pode ter deficiência do quê? De progesterona. Então, às vezes, só a reposição da progesterona vai fazer já muito bem para ela. Ela vai diminuir o estresse e ela vai também conseguir dormir melhor. Então, essas quedas, cada uma tem uma queda. Cada uma tem uma quantidade maior e menor. O estilo de vida é importante para a gente pensar nessas quedas. Por quê? Se é uma mulher que sempre usou muito anticoncepcional, usou a vida toda anticoncepcional, então provavelmente essa fase que ela entrar no climatério, ela vai ter o estradiol bem baixo. Então, essa reposição desse estradiol vai ser benéfico para ela? Sim. Hoje, os fitoestrógenos, que a gente fala, porque muitas mulheres ainda têm um preconceito, né, de fazer a reposição hormonal. Muitas têm preconceito. Então, assim, eu quero explicar sempre para a paciente a parte boa e a parte ruim disso. Eu falo que é ruim é se você não tiver uma vida saudável, né, inclui atividade física, inclui alimentação e várias outras coisas. Cuidar do estresse também, que é muito importante, né? A gente tem que, eu falo que a gente precisa se amar mais e se cuidar mais. E o estresse atrapalha tudo. Eu falo, atrapalha desde o sono, eu falo, desde o fio do seu cabelo até o dedão do seu pé, o estresse, né, vai comprometer muitas coisas na gente. Então, se a gente equilibrar com a alimentação, esses fitoestrógenos que eu falo, dá para ser nos alimentos, oleaginosas, os legumes, as verduras. Tem gente que fala assim, ó, mas você tem que comer legumes, verduras e fruta todos os dias? Eu falo, gente, isso é o básico, pelo amor de Deus, isso a gente equilibra muito o nosso organismo em tudo, tanto hormônio, intestino, microbiota intestinal, que a gente é muito dependente dela para a gente ter resultados. Então, nos alimentos, esses fitoestrógenos, e também nos suplementos, né? Fazer a cápsula ali desse suplemento também é super válido para várias mulheres que não querem ainda fazer a reposição. Então, tem solução para tudo? Com certeza. Marcela, uma curiosidade agora. Com toda essa mudança aí hormonal que vai acontecendo na mulherada, quando chega nesse ponto, ele altera também, a gente percebe, ou alguns pontos do corpo que começa a acumular mais gordura, celulite que você não tinha, você parece que o corpo está mais inflamado, aquela barriga pontudinha que parece de mãezinha, de vozinha, assim, sabe, bem velhinha já,
Sim, tudo isso é relacionado também com hormônio? Total. E principalmente assim, ó, qual que é o hormônio da mulher? Estrogênio. A gente precisa do estrogênio. Tem muitas que, assim, ó, eu já escuto, muitas vezes eu escuto, não, Nutri, diminui meu estrogênio, aumenta minha testosterona. Eu falo, não, a gente precisa desse estrogênio. Nosso cabelo, nossa pele, a gente fica inteligente tendo mais estrogênio, tendo mais progesterona. Na hora que começa a cair esses hormônios, eu brinco, eu falo, a gente começa a ficar burro, e não pode. Então a gente precisa do estrogênio. E ele faz a gente também ter o bem-estar. A irritabilidade também que a mulher começa a ter, essa depressão que ela começa a ter, irritada com qualquer coisa. A pessoa fala um, ela já está irritada. É falta de estrogênio também. Então essa reposição desses hormônios vai fazer muito bem para ela. Então a falta, onde as mulheres se queixam, que você também falou sobre celulite, esse desequilíbrio nos hormônios também vai fazer com que tenha mais inflamação no seu corpo, vai formar essas células, vai aumentar essas células de gordura e você vai ter essa celulite. Então, reposição, você vai querer uma reposição hormonal, mas se sua dieta não estiver alinhada, não tem como ter reposição hormonal. Aí sim eu falo que eu sou contra. Por quê? Vamos alinhar tudo para você começar a ver resultado. Por quê? A partir do momento, vai lá, você está se hidratando pra caramba, vamos lá, aumentou aí, foi para 3,5 litros de água por dia, né, Lê? Tem que se hidratar bastante. É, porque tem uma cachaçinha aí no meio que a gente tem que, eu tenho que dar uns puxão de orelha nela. Porque a parte de bebida alcoólica também pode prejudicar, pode também nos prejudicar. Então tem que tentar beber o mínimo possível, pouquinho, e se hidratar muito. O dia que vai ter uma cachaça, toma muita água, que aí a gente consegue equilibrar. Mas se você tiver desequilíbrio, esses desequilíbrios, também vai fazer com que você tenha mais gordura abdominal, você sente que o cabelo começa a ficar mais fino. Então, hormônio, a gente precisa, hormônio é vida, a gente tem que ter o equilíbrio. O desequilíbrio é perigoso, com certeza, e o excesso também. Porque a falta de estrogênio, o que também começa a acontecer na mulher? Pode ter aumento de pressão arterial, ela pode ter aumento de riscos cardíacos. Então, o hormônio, quando se fala, quando tem mulheres que têm ainda muito medo sobre isso, a gente tem que explicar essas coisas para ela começar a entender que tem que ter esse equilíbrio, que não vai ser uma reposição, o excesso vai ter prejuízo para ela, sim, a falta também. Agora, achar o equilíbrio, claro, é o mais difícil, mas a gente consegue. Qual que é a importância, Marcela, desses exames? Tem todos os sintomas, que assim, é um bate-papo grande, nós estamos gravando aqui para vocês, mas nós já conversamos antes bastante. E qual a importância dos exames junto com todos os sintomas? Junto com os hormônios que a gente precisa, né? Eu falo que não é 1, 2, 3, 4 exames. A gente vai precisar de vários, porque a gente também tem que fazer uma ligação entre eles. Então, assim, vamos lá, depois dos 35 anos, que eu até falei ontem sobre isso, né, da suplementação que a gente precisa, porque eu falo, mulherada, fica doida na hora que a gente fala de suplementos. Por quê? Eu não consigo, é a mesma coisa assim, ó. Eu falei de suplementos na internet. O problema é que eu não consigo falar doses. É muito complicado a gente falar doses, porque cada um vai ter uma necessidade. Cada um tem um tipo de deficiência. Às vezes a deficiência que eu tenho de cálcio, vou dar um exemplo, que eu tenho de cálcio, você não tem. Mas por quê? Às vezes eu consumo mais alimentos fontes de cálcio. Não, eu tenho deficiência e você não, certo? Se eu tenho deficiência, pode ser que eu consuma alimentos com pouco cálcio e você às vezes está consumindo alimentos com mais cálcio. E você não vai ter a deficiência que eu tenho. Então, às vezes, a dose de cálcio para você, ela pode ser muito diferente da minha. Às vezes eu vou tomar vitamina D, mesma coisa. A gente precisa avaliar o exame de sangue. A vitamina D, a gente deveria buscar ela pelo sol. Mas ninguém toma sol. Hoje, quem que toma sol? É muito difícil as pessoas tirarem ali 15 minutos do dia para tomar um pouquinho de sol. Porque a maior absorção é vinda do sol. Mas a gente não toma, então a gente vai ter que suplementar, não tem jeito. Aí, se você consome, se você tem uma suplementação de vitamina D, o dobro que a minha, mas como que está seu magnésio? Como que está seu cálcio? Então, isso tudo a gente vai avaliar no exame de sangue. Então, as vitaminas e minerais nos exames de sangue, eles são muito importantes junto com os hormônios. Porque com isso, se eu fizer uma suplementação para você de vitamina D, eu também preciso fazer uma suplementação para você, às vezes, de cálcio.
Porque um vai precisar do outro, um vai depender do outro. E na fase que você está, a falta de cálcio ela começa a acontecer. A falta de vitamina D também. Mas para a gente ajustar a dose, eu vou precisar de exames. E na hora que a gente vê exame de sangue, se você tiver... a gente está fazendo uma suplementação, vamos lá, de vitamina D. Daqui 60 dias você repetiu esse exame, a gente não vê o aumento. Pode ser prejuízo na sua absorção ou pode ser na qualidade do produto. Então, você vê, são várias coisinhas que a gente tem que ir avaliando o paciente e avaliando o exame de sangue. Então, é juntar tudo. Aí você fala, ah, mas às vezes eu peço bastante exame de sangue. Aí a Alê sempre fala, né? Meu Deus, olha quanto exame! Eu vou desmaiar, porque você morre de medo de tirar, né? E não tem jeito. Na fase que ela tá, por tudo que ela me passou, os sintomas que ela tá tendo, eu tive que pedir vários exames. Porque pode ter aí deficiências nutricionais que a gente vai ajustar no alimento e no suplemento. Gente, vocês vão me acompanhar nos exames de sangue lá no Laboratório São Francisco. E eu falo assim, quando a Marcela fala assim, Lê, eu vou te encaminhar os exames. Eu juro por Deus, gente, que eu falo, eu já começo a orar. A hora que chega, me dá até medo de abrir. A hora que agora dessa última vez, eu falei assim, gente do céu, eu comecei a contar assim, eu falei, não, eu vou parar. Isso aqui não é exame de sangue, isso aqui é transfusão. Falei, meu Deus! Mas resolvendo tudo é o que importa, né, Má? Então, assim, tem muitas coisas que vocês precisam de acompanhamento. Isso eu sempre falo, isso eu sempre falei. Não adianta, gente, cada um é cada um. Não adianta você ir lá pegar a receita da vizinha, a receita da prima, da tia. Nós somos individual. Coloquem isso na sua cabeça. O que funciona para mim, o que precisa para mim, não é o mesmo para você. O que eu como, a quantidade que eu como, que eu não como, não é a mesma para você. Então, assim, é totalmente individual. E para você fazer isso, você precisa do quê? Pessoas qualificadas que vão te trazer e vão te guiar no caminho para você realmente ter uma vida saudável e alcançar seus objetivos. Não é isso, Nutri? Exatamente. E eu falo que a suplementação, a gente tem que levar isso muito a sério. Não é, você mesmo falou, não é pegar a receita do amiguinho, da amiguinha e querer fazer igual. Porque às vezes a paciente ela teve um resultado super legal com aquele suplemento, com aquilo que ela está fazendo, aí você quer fazer igual. Aí imagina, um exemplo, uma pessoa que ela está fazendo uma suplementação alta de cálcio, aí você lá, vai lá e quer fazer igual. E sendo que o consumo seu de cálcio, às vezes é muito maior do que essa pessoa. Imagine você causar um problema aí renal pelo excesso de cálcio que você está fazendo na suplementação. Ah, mas a fulana tomou e não teve problema nenhum. Aí, claro, você foi avaliada para você fazer essa suplementação? Não foi, então? Não pegue receita do amigo, da amiga e queira tomar igual. Não é porque ela teve o resultado, ficou lá toda definida, ganhou massa, perdeu gordura, que você vai querer fazer tudo igual para ter o resultado igual dela. Não é. Cada um tem uma genética, cada um tem um estilo de vida e cada um vai ter uma necessidade nutricional diferente. Gente, tem uma coisa que eu acho até engraçado. Mas assim, eu acho que é o único sintoma que eu não estou tendo. É o único, que são os fogachos que toda mulherada tem. Umas têm os fogachos noturnos, umas têm os diurnos. Eu ainda não cheguei nos fogachos. Mas e aí? Falam que é uma coisa terrível, Má. A mulherada reclama muito. A única coisa que a Lê não reclamou, tá? Mas o restante ela reclamou de tudo, tá bom? Ela só não tem os fogachos. E muitas mulheres têm o diurno, o noturno, o mais comum é o noturno. Mas assim, o que, que acontece? E essa termorregulação do cérebro, que diminui pela queda de hormônio, é normal acontecer isso nesse período com a mulher. É difícil alguma não passar por isso, é muito difícil. Pode ser que você tenha ainda, é que agora a Lê não está tendo, mas pode ser que ela tenha um pouquinho. Mas isso é tratado super rápido. Às vezes a mulher ela está tendo e ela não busca ajuda. E às vezes ela está sofrendo e às vezes sem necessidade. Por quê? Eu falo que a coisa mais simples que a mulher deveria fazer quando ela tem esses fogachos. Porque assim, ela acaba suando mais, certo? Então o corpo acaba desidratando mais. Qual que é o remédio melhor para ajudar essa mulher? Hidratação. E você fala, gente, uma coisa tão simples. E às vezes a mulher se hidrata muito pouco. E nessa fase, o que, que ela vai precisar? Se você calcular seu peso, pega seu peso vezes 50 ml por quilo de peso. A hora que você for dar o total ali de água, dá alto. Com certeza, vai tomar bastante água, vai muito no banheiro fazer xixi, mas isso vai ajudar muito, porque essa termorregulação aí do corpo, como você vai suar mais, então desidrata bastante o corpo, então uma das coisas é se hidratar. Hoje tem amora preta,
a mulher pode fazer na manipulação esse tipo de suplemento, eu falo assim, ó, gente, é batata. É, você tomar esse tipo de suplemento, você começa a não ter mais sintomas nenhum, você fica super bem. E claro, tem alguns manipulados que a gente faz uma mistura de algumas coisas para ajudar essa mulher, dependendo se ela tem o diurno, dependendo se ela tem o noturno. Ela começa a melhorar depois de mais ou menos uma semana. Ela já fica, tipo, outra pessoa. O problema, as que tem muito, é porque não busca ajuda. Acha que essa fase, ela vai ter que passar por isso e que não tem solução. E claro que tem solução. Então, se entrar uma suplementação, pode ser que resolva ali super rápido. Ela começa a ter, tanto que todas as mulheres que têm, de verdade, olha, todas que têm, chega assim, ó, reclamando assim, ó, absurdamente. Elas voltam pro retorno assim, ó, Nutra, não tem mais nada. Então, é fácil de resolver, sim, mas precisa buscar ajuda. Porque essas fases que a gente passa, né, que as mulheres passam, é normal. A gente não tem que virar um bicho de sete cabeças isso. Como se fosse, nossa, entrei no climatério, entrei na menopausa, tipo, lascou. E agora? O que vai ser da minha vida? Né? Mas todas essas alterações, que também se queixam muito de libido, mulheres se queixam muito de libido, tem algumas coisinhas que a gente coloca aí na manipulação, que, nossa, elas voltam assim, ó, Nutri, tô me sentindo ótima, que mais você vai colocar aí no meu manipulado? Então, busque ajuda, que isso é muito importante, busque ajuda tanto médica quanto nutricional. Eu falo, busque as duas partes, porque se você tiver alinhado as duas partes, não tem como não dar certo. Gente, depois desse bate-papo, depois da minha... teve minha consulta antes ainda com a Má. Eu estou saindo daqui já até mais leve, menos irritada. Porque, olha, vou falar uma coisa. Até o prato colocado ao contrário lá no escorredor me irrita. Dá vontade de eu te ancar e já jogar na parede. Nossa Senhora, tudo está me irritando. Mas agora eu estou mais calma. Estou mais calma. Vou voltar a dormir. Vou ficar menos estressada, né, Nutri? Estou com a minha relação de exames aqui. Vou fazer todos os exames, depois eu volto para trazer para a minha nutricionista. Ela vai analisar tudinho e nós vamos contar para você o que será feito. Mas deu para vocês entenderem? Vocês não precisam passar a fase, sim. Todo mundo vai passar, vai ter essa fase. Agora, todo esse negócio que vem junto, todos esses sintomas, nós não precisamos mais, gente. A tecnologia está aí, os estudos estão aí, que é para ajudar, a gente tem que aproveitar. Então, para de ficar aí só se lamentando. Procura sua nutricionista, procura seu médico, vem para cá. Tudo tem solução. Sabe por quê? Porque eu me cuido e vocês tratem de se cuidar também, porque eu vou resolver todos os perrengues aqui que eu tô passando, vocês vão me acompanhar todos os dias, eu vou seguir tudo que a Nutri fala e ela vai estar lá, porque ela olha, viu, gente, tem hora que eu levo puxão de orelha lá pelo Instagram. E por falar em Instagram, sigam o Instagram da Marcela, vou deixar aqui na tela para vocês, porque tem muito conteúdo, gente, tem muito conteúdo, coisas assim que, olha, vocês vão ficar boquiabertos e tem muita dica que você tem como encaixar no seu dia a dia e vai melhorar muito sua vida. Muito obrigada, Marcela, já tô mais calma. Eu tô feliz agora, porque agora até eu fico mais calma, porque ela chegou com tantas alterações aqui, que tá vendo, ela tá sendo até mais feliz. Verdade, gente, agora eu já tô mais tranquila. Então, tenho todos vocês uma ótima semana. Nos vemos na próxima. Pega esse vídeo, já encaminha para todas as mulheres que vocês conheçam, para todos os maridos, para eles entenderem o que a mulherada passa. Caminhe, fazem esse vídeo aí girar. Vamos melhorar a vida de muita gente, hein? Nos vemos na próxima. Um beijo para vocês. Quer saber? Dá um giro. O portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro. Eu tenho que me dividir para cuidar da minha família, do trabalho. Ainda bem que eu tenho Taos. Para facilitar a minha vida. Aqui eu encontro tudo o que eu preciso. E ainda dá para participar da promoção Multiprêmios Taust. Olha só que demais! São 2 milhões em prêmios! E muitas chances de ganhar. Agora, Ana, essa só tem uma. Multiprêmios Taust, corre participar!
Para tudo e gira comigo aqui na farmácia de manipulação Lierre. Verãozão já começou, estamos aqui morrendo de calor, mas dá tempo, hein, de você chegar top aí, ó, um mêsinho, nenhum mês precisa para esse medicamento te dar um resultado incrível, que é o inibidor de apetite, que a Larissa vai te dar todos os detalhes agora. Tudo bom, Larissa? Tudo bem, estamos com uma ótima novidade, o Akermate. É um produto fantástico para redução do apetite, também aumenta a lipólise, que é a queima de gordura. Esse produto, ele faz com que aumente também o Akkermansia, que é um tipo de probiótico na flora intestinal. Então melhora a sua flora intestinal e além de aumentar essa saciedade em até 4 vezes. Esse Akkermansia, ele também serve para síndrome metabólica. Então é comprovado que a quantidade de Akkermansia no nosso intestino faz com que a gente consiga emagrecer mais, ter mais saciedade, melhorar a síndrome metabólica. Então, além de melhorar a flora intestinal, aumenta a saciedade, queima de gordura, efeito termogênese, com inibição também da grelina e aumento da leptina, que são os hormônios que um aumenta a saciedade e o outro aumenta a fome. Então a grelina reduzida diminui a fome e a leptina aumentada aumenta a saciedade. Gente, é fantástico, a partir de 28 dias já tem resultado, então corre para a Lierre, vamos fazer o seu para chegar no verão top. É isso aí, quer se cuidar com saúde e se manter em forma com qualidade, é aqui na farmácia de manipulação Lierre. E eu já vou levar esse aqui que vai me ajudar muito, porque esse calorzão a gente vai pros happy hour, abusa muito e vai ajudar bastante, né? Pra garantir a forma pro final do ano, Larissa. Vai, até você voltou de viagem agora que você me contou. Vamos voltar pra forma. Pode começar a partir de hoje, daqui 28 dias você me conta. É isso aí, eu já tô levando o meu agora. Passa aqui na farmácia de manipulação Lierre e garanta o seu também.